Oi, meninas e meninos, boa noite. Uma noite abençoada para todos vocês. Vamos tomar café com a Mara? Vamos. Fiz café, botei aqui agora café com leite, que é o meu lanche da noite. Ignora minha cara, que eu não passei nada, não passei nenhuma maquiagem para falar com vocês. Estou de carinha limpa, com a boca doeu a tarde toda, dia todo. Fiquei a tarde toda calada, sem falar. E agora eu vou tomar café, né? Olha, macinho, ó, pãozinho. Vou comer esse pãozinho aqui. E tem bolo de laranja. Isso, eu escutou seu Carlos? Aí, Mônica, o locutor que você fala. Não sei onde Mônica fala que Carlos é locutor, tá vendo? Ó, escuta o bebê. Ó. Eu abri mais esse vídeo para vocês escutar o meu bebê, como ele canta à noite, ó. Quando é de noite, que eu fico acordada até tarde, vocês sabem que eu fico acordada, né? Eu sou a última a dormir aqui em casa. Às vezes é 1 hora da manhã, eu tenho que desligar a luz. Aí quando eu vou tomar banho, eu gosto de tomar banho tarde para dormir, né? Quando eu ligo o chuveiro, vocês têm que ver o show de grito. O grito é forte, né? Ó, que ele faz? Ele faz vários cantos, ó. São servidos. Meninas e meninos, eu tava com tanto frio. Eu não sei se me deu febre. A Mônica falou, Mara, não tava com febre. Eu falei, não sei, só sei que era muito frio. Tava ali respondendo os comentários. Respondi, fui pro sofá, me cobri, fiquei deitada. E seu Carlos lá no quarto. Quando ele saiu lá do quarto, aí eu fui pra lá, fiquei deitada lá. Nem televisão liguei, fiquei lá no escuro. Pra ver se eu fico quietinha, pra ver se a boca dava um tempinho pra agora eu tomar um café, né? Mas é isso. É uma área muito sensível. Então, tudo que a gente vai fazer, né? Se vai beber uma água, se vai tomar um remédio, se vai falar, vai. Deitar, mexe. Ah, dá pra ver o bebê lá na gaiola. Lá ele lá. Na cozinha ali. É uma companhia. Se vocês não têm um passarinho, um bichinho, um petzinho, né? Nada como a gente ter um bichinho. Porque esse amor que eles dão pra nós dá pra ele, é verdadeiro e sincero. Eu não gosto de ficar, já falei pra vocês. Não gosto de ficar sem plantas. Eu tenho um. Minhas plantas, olha. Eu, tá. Até com as plantas eu converso porque a natureza dá pra gente aquela, né? Então eu gosto de ter minhas plantinhas, né? Eu gosto de ter um bichinho em casa. Não gosto de ficar sem ter nem planta, nem um bichinho. Eu gosto, eu gosto. Então agora que Carlos, né, comprou esse bichinho pra mim, essa calopsita, ele é macho. Eu botei o nome dele de bebê. Esse bebezinho aí. Olha, é demais. Olha, fora de série, né? Eu gosto, né? Eu tenho os meus pets, né? Tem a Luna, pouca perna, que vocês já conhecem, que tá numa fase rebelde, que não pode ver alguém chamar no portão. Carlos desce, tem que ficar brigando com ela pra ela subir as escadas, porque ela passa por debaixo da perna e ganha o mundo. Quem vê assim pensa que é vídeo repetido, mas não é, não. É o histórico da Luna, que ela tá assim agora. Mas eu gosto de ficar escutando ele cantar, né? Eu gosto. Tem pessoas que não gostam, que fica criticando a gente que temos bicho, né? Que não é, que o bicho é melhor na natureza. Sem sombra de dúvida, né? Mas fazer o quê? Se a gente mora na cidade, chega até a nós, né? A gente não vai deixar o bicho, né? Ao relento, não. Carlos compra comida para todos eles. Carlos cuida muito bem. Carlos limpa a gaiola. Não deixa nada sujo. Que antigamente era eu que fazia isso, né? Que eu sempre tive bichinho. Aí agora Carlos é aposentado. Ele quer ocupar a mente dele. Então esses filhos de pena dele aí, que ele gosta de cuidar. Carla até tá pegando mania de conversar com ele. Ó. Ó,
Até isso o carro está aprendendo, né? Que os passarinhos, quem saber entender os passarinhos, eles conversam com a gente. Ó, deixei o vídeo ligado aí para vocês escutar, ó. Não é maravilhoso? É isso que dá prazer, né, pra gente. Ter o canto do pássaro, planta do nosso lado, é isso que dá prazer. O resto é resto, né? O resto a gente nem liga, só a natureza perto da gente. Ah, eu amo isso. E é o dia todo, ó. Corta assim, vou passando a manteiga e vou comendo devagarinho. Tomando café Camara à noite, papeando e ouvindo o bebê, ó. Ignore meu rosto, ignore a pessoa aqui. Dei um tempinho do molico. Enjoei um pouco, né? Tô dando um tempinho com ele. Agora tô tomando leite ninho. Porque tudo na vida também enjoa, né? Tudo na vida enjoa. A gente tem que sair da mesmice. Eu saí da mesmice. Agora tô no leite ninho. Deixei o molico um pouquinho de lado. Carlos, já acabou? Carlos já tomou café, já pirulitou. Ele já botou o edredom lá na sala pra mim. Toda noite ele coloca. Eu senti frio e o edredom já tá ali. Eu nem tenho feito bolo. Aí o Júnior comprou esse bolo da Panko. De laranja, ó. Tá vendo? Esse bolo é uma delícia, né? Maravilhoso. Tudo da Panko é bom, né? Desde quando eu era pequenininho em Barbacena, que já existia esse bolo. Olha, eu nem morava por aqui. Mas teve uma vez que eu vim aqui na Brigadeira, onde era a fábrica da Servem Boys, que era o nome dessa Panko, era Servem Boys. Parece que. Meu compadre estava falando outro dia que ele trabalhou na Panko, eram dois irmãos japoneses, que era Panko. Aí depois eles se separaram, aí criaram a Servem Boys, que já tinha, e esse nome agora Panko, mas era japonês. E é os melhores bolos que eu acho, né? Esse de laranja aqui, que é o que eu mais gosto. E tem o Chocoboy também, que é uma delícia. E tem de abacaxi, né? Tem de coco. Tem um outro aí que acabou, né, Carla? Aquele de puba, né, Carla? Tem um de puba, nunca mais eu vi. Tem outros sabores. Mas o melhor é de laranja e chocoboy, que é muito bom também. Tudo que ela faz é bom, isso aí é fato, né? Então, mando beijo para todas vocês, tá? Rosa, Rosa Faz, é uma nova pessoa que está interagindo comigo, que tem um canal, meninas. Entra aí no comentário, clica no nome da Rosa Faz, faz uma visitinha no canal da Rosa. Vocês vão ver lá muitas. Vídeo legal que ela faz lá no canal dela. E ela tá interagindo sempre comigo nos comentários, tá convidando vocês, Marete, para fazer uma visita no canal delas. Então, meninas, presta atenção nos comentários, clica lá no canal Rosa Faz.
e faz uma visitinha para vocês conhecerem a Rosa, que é uma nova Marete que chegou aí, tá interagindo com a gente no canal, tá bom? E mais uma vez quero falar, quem quiser me perguntar alguma coisa, vai deixando aí as perguntas, porque eu vou responder, só melhorar um pouco mais, que eu vou responder as perguntas que me fizeram, tá bom? Muito obrigado, uma boa noite para vocês, vou continuar aqui com o meu café, tomando devagar, né? E agradeço a vocês pela presença nos comentários, beijo para todas vocês, até o próximo vídeo, tá? Deixa o joinha e um comentário aí. E fica assim, juntinho com a Mara, tá bom? Beijo, meninas. Até o próximo vídeo. Tchau.